Tá. A gente tá escondendo ele. Com certeza. Ele vai morrer logo. Não, ele tem tudo o que precisa. Tá. Deita ele. Novo pente identificado. Mensagem da usuária. É nós, John. Alguém assume essa posição. Preciso de cobertura! Vai morrer. Tá piorando as coisas. Aparece!
bem. Atira, porra! Vai ficar se escondendo aí pra sempre, né? Um garra de tigre pediu a minha ajuda. Ele foi atacado por um tal de Aki. É assim que chamam o tigre caçador. O cara tá... Eu diria que esse tal de Aki é um ciberpsicopata. Mas queria garantir antes. Não mata ele se não for necessário. E lembra de tomar bastante cuidado. Rumors of activists seem to have an unidentified debris. Meet to cover!
porra é essa?
porra é essa?
An oasis of elegance for those who crave perfection. Dress with style. Dress with jiggy. Que llamaste. Sí, ayudaré. Sí, Pi, ya está. Sí, va conmigo. Thank you.
foi? Thank you.
me fudendo, caralho! Bagunça.
mantém Night City viva. Sem ele, seria a lei da selva. Polícia, gangue, mercenário, todo mundo. E onde entram os canais? Se um lado começa a ganhar muito poder, um canal pode ajudar a equilibrar o jogo discretamente. Pensa só nisso. O equilíbrio não deixa os serviços acabarem. Enfim, ninguém quer isso, né? Tá na hora de fazer uma intervenção. Dá uma lida no abraço. Lento pra caralho! Aí, nós viemos pegar aquela parada que tu tá passando. Vai ter que esperar. Equilíbrio. O que mantém Night City viva. Sem ele, seria a lei da selva. Polícia, gangue, mercenário, todo mundo. E onde entram os canais? Se um lado começa a ganhar muito poder, um canal pode ajudar a equilibrar o jogo. Certamente. Pensa só nisso. O equilíbrio não deixa os serviços acabarem. Ninguém quer isso, né? Tá na hora de fazer uma intervenção. Dá uma olhada no anexo. Oh.
Olá, este é o N54 News com as últimas notícias. A história dos adolescentes sequestrados por Ethan Harrison e como Peter Pan. City tingling with desire, he'll do anything to scratch. Watson Hall, new episodes every Wednesday at 10, only on WNX. Já recebido. Valeu, Vê. Continua com um bom trabalho que as ruas livrarão do seu nome. Enjoy the water.
Ei, é a Cynthia, a mulher do Pepe. Lembra de mim? Uhum, lembro. Eu não sei o que você falou pra ele, mas obrigado. Muito obrigado. Devia ter matado antes. With desire, he'll do anything to scratch every itch. Watson Hall. New episodes every Wednesday at 10, only on WNX. Don't.
영혼에 의한 금주.
Vê, os corpos da Zeta Tech entraram numa oficina. O problema?